DDD 33 99111-1443. Boa tarde, Nico. A melhor lembrança que tenho foi de ter conhecido Gramado. Coisa mais linda. Você é 10. Diz a Lindé. Linda é você, Lindé. Lindé. Eu queria chamar Lindo, sabia? Por que meu pai não me pôs esse nome? Lindo. Hã? Lindo Felício de Moura. Não. Lindo Nico, não. Só Lindo Felício de Moura. Eu posso mexer no meu nome, sabia, Lamonê? Posso. Hã? Vou chamar... Mexer com os documentos tudo? Ah, vou trocar nada, não. Deixa do jeito que tá mesmo. Importante eu saber que eu sou lindo, não é não, Lamone? Ah, Gramado, não conheço Gramado, hein? Não conheço Gramado, não conheço Porto Seguro. Nossa, Deus. Não, Gramado Democrata eu conheço, Lamonê. Tá falando a cidade de Gramado ali. Volta aqui, volta aqui. Volta aqui. Ah, esse Lamonê. É a cidade de Gramado, Lamonê. Lugar frio, olha lá, ó. Hã? Próxima! Boa tarde, Nico e toda a equipe. Deus abençoe vocês com saúde e sabedoria. Principalmente o Lamonê e o Nike, né? Que Deus dê sabedoria pra eles, pra não atrapalhar eu trabalhar aqui. Aqui é a Dilênia, do Vila Mariana. Minha boa lembrança foi quando meus filhos Yuri e Ian nasceram. A minha mãe não sabe mandar mensagem aqui, não. Se ela mandasse mensagem... Ela tem 7 filhos. Ela ia falar assim... Melhor dia da minha vida, 19 de outubro de 1972, quando o fofinho nasceu. São bênçãos em nossas vidas, de um amor entre Toninho e Dilênia. Juntou os dois, nasceram as duas bênçãos lá, ó. Envio um abraço pros meus filhos e esposo. Um abraço, Dilênia. Um abraço pro Toninho, beijo pro Toninho, pro Yuri e pro Ian. Aí, ó. Próxima, só lembrança boa até aqui. Olha ela lá. Não tava querendo dormir, não, Lamonê. O sono não pegou ela, não. Olha lá. Boa tarde, Nico. Aqui é Valdir do Carapina. Alô, Valdir. Tamo junto. Aí, minha lembrança. Quando adotei essa linda criança, que hoje já tá com 10 anos, ela é especial em todos os sentidos. Que Deus continue abençoando e iluminando os passos dela. Ela é a nossa eterna criança. Nico, seu programa é nota 1000. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Amém. O nome dela é Maria Vitória. Maria Vitória. Beijo pra você. Aí, ó. Só lembrança boa. É isso que eu gosto. Não é aquele jornal cheio de negócio de sangue, não sei quem. É, estuprou de 12 anos, de 13 anos. Ah, que, rapaz? Oi, Nico. Sou o Vanesca do bairro Recanto, em Ipatinga. Hoje estou passando por aqui só pra falar o quanto nossa repórter Gisele ficou ainda mais linda com esse novo corte de cabelo. Temos imagens? Temos imagens? Gi! Diz ela. Ó. Oh. Eu vi, mas eu queria ver de novo, ué. Tá com roupa verde, não tá? Cabelinho cortado curtinho. Oi, Nico. Sou Vanesca do bairro Recanto, Ipatinga. Hoje tô passando aqui, por aqui, só pra isso. Pra falar o quanto nossa repórter Gisele ficou ainda mais linda com esse novo corte de cabelo. Ó, cara, achamos Gisele de Gi. Gi, você arrasou. Vamos aplaudir a Gisele? Um grande abraço, Vanesca. Vanesca é observadora, né, rapaz? Fala... É Cuparac? Fala, Nico. Fala comigo, Nico. Saulo Bernardo? Saulo com cabelo? Não, Saulo... Hã? Não é ele, não, rapaz. Fala comigo, Nico. Boa tarde a todos. É o Saulo do bairro Betânia, em Patinga. É outro Saulo, rapaz. Não é o Bernardo, não. Cadê ele? Que dia que ele volta de férias? Ô, louco! É sempre um prazer participar no BG, que é, sem dúvida, o melhor. Nota 1000! Tenho certeza que vocês conhecem essa região que aparece na foto, que tive o prazer de conhecer, que fica gravada na nossa memória pela beleza exuberante. Deus abençoe você e sua equipe. Uai, eu tô apostando que é Cuparac. Não é? Você tem que falar, rapaz. Onde é que o negócio, Saulo? É Cuparac, não é, Lamonê? É, não tem como errar, não. Cuparac. Essas pedras são lindas, né? Ah, isso é que é lembrança boa. Eu tô lembrando da última vez que eu almocei. Ah, na hora de almoçar eu tô no ar. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pra minha mãe Isabel e pra mim, Leiliane. Nico, bora almoçar? Dia de TBT. Lembrança que a última vez que eu almocei foi domingo. Eu só almoço sábado e domingo. Misericórdia. Próxima.
Boa tarde, Nico. Me chamo Márcio. Estou aqui nos Estados Unidos. Ah, eu tenho uma lembrança boa. Dia que eu fui lá nos Estados Unidos, né? Manda um abraço aqui pra nós. Moro em Bridgeport, no estado de Connecticut. Alô, Márcio! Ô, Márcio, aquele dólar! Ah, garoto! Pode mandar, pode mandar.